Disse o Senhor Deus: não é bom que o homem esteja só, farei uma ajudadora que esteja como diante dele. Deixará o varão seu pai e a sua mãe, e apegar-se à sua mulher, e serão ambos uma carne. Diana e Milton tomaram um propósito diante de Deus e diante da sociedade, e estiveram diante do Supremo Magistrado, Juiz e Paz, no dia 5, próximo passado, aonde receberam a palavra do homem autorizado pela lei, que os declarou casados na forma da lei, assumindo o compromisso do consórcio do matrimônio. Neste exato momento, estamos diante de Deus, diante dos familiares, diante dos pais e dos cortesãos desta festa, para pedirmos a Deus que esse casal seja abençoado hoje. Deus entendeu que não era bom que o homem estivesse só e resolveu dar-lhe uma companheira, uma semente. A semente brotou, cresceu e floresceu, e ao decorrer dos dias, resolveu deixar a tutela do pai para assumir a sua própria vida e formar o seu próprio nome. A Bíblia nos recomenda algumas coisas importantes concernente ao casal, principalmente ao aspecto do homem, reportando-se ao homem, dizendo que os passos de um homem bom são confirmados pelo Senhor, e ele deleita-se no seu caminho. A Bíblia também recomenda a mulher virtuosa, quem achará, o seu valor muito excede ao valor de rubias. O coração do seu marido está nela confiado, e a ela nenhuma fazenda faltará. Yara e Milton tomam um compromisso sério e solene para de hoje em diante, aquele que embasará a vossa vida, Cristo deve ser o centro do vosso lar. Quando falamos em renúncia mútua, é porque ambos têm diferentes criações e formações. Duas pedras que serão habitadas no decorrer dos dias da vida. Quando falamos da compreensão, falamos do entendimento mútuo e a palavra do Senhor. O nosso pedido a Deus nesse momento é que esse casal venha ter a bênção da prosperidade, da paz e da felicidade. E que os dias que se decorrerem, esse casal possa, ao olhar dos familiares e da própria igreja, serem contemplados como casal feliz, casal abençoado, casal que vive em paz, porque o que uniu Deus não separe o homem. Que Deus abençoe.
ambos pronunciarão as minhas palavras em conjunto. Nós sois Pedro e nós. Prometemos ser fiéis a Deus e honrar a sua palavra, aguardando a bênção da felicidade, da paz e da harmonia. Que os nossos passos sejam dirigidos pelo Espírito Santo até que a morte nos separe. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Em suas vidas. Em nome de Jesus, nosso Salvador. Amém.